Viva a ciência e a razão! Olá! Sejam muito bem-vindos ao meu canal, ao nosso canal! Se você ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva! Vamos chegar aos 2 mil inscritos! Dá relevância para o canal! Hoje vou falar de algo muito interessante e algo que tem a ver com ancestralidade. Os Neandertais tinham seus rituais aos mortos, e principalmente empilhar pedras em memória de seus mortos. Outras culturas indígenas também têm a mesma maneira ritual de empilhar pedras em homenagem aos ancestrais, aqueles a quem tem apreço e também a sua cultura. Porém, um comportamento diferente está chamando a atenção dos cientistas. Chimpanzés estão com uma espécie de crença. As povoações indígenas da África Ocidental acumulavam pedra nas árvores, consideradas sagradas, algo similar ao que fazem os chimpanzés dessa zona nos dias de hoje. Investigadores da Universidade de Humboldt, em Berlim, na Alemanha, descobriram recentemente um comportamento muito estranho por parte dos chimpanzés africanos. Esses primatas parecem levar a cabo um ritual sagrado, que eles também era feito por povoações indígenas deste território. No fundo, os chimpanzés lançam pedras em determinadas árvores até que essas se acumulem, um ritual que antes era feito por esses indígenas, como árvores sagradas. A equipe de investigações acredita que não existe um propósito funcional com essa ação e não está muito intrigado para perceber o que leva os primatas a fazê-lo. Esta é a primeira vez que se observa chimpanzés a usar ferramentas de pedra para um fim distinto, sem ser o da busca por alimentos, descrevem os investigadores do estudo, que foi publicado na revista Nature. As construções de pedras estão presentes em enterros, cemitérios, desde as origens da humanidade. Aliás, esse tipo de elemento constitui os primeiros testemunhos de comportamento religioso por parte dos seres humanos, o que leva a pensar os cientistas que estes chimpanzés podem também ter um ritual semelhante. Lançamento de pedras acumulativas dos chimpanzés. O estudo dos restos arqueológicos de hominídeos fósseis devem contar com reconstruções para elucidar o comportamento que podem ter resultado em determinadas ferramentas de pedra e seu acúmulo, comparativo e uso de ferramentas de pedra entre os primatas vivos, iluminou comportamentos que também são passíveis de exame arqueológico, permitindo observações diretas do comportamento que levam artefatos e suas montagens a serem incorporadas. Aqui descrevemos esse tipo de comportamento recém-descoberto, o uso de ferramentas de pedras locais de acúmulos de pedras em chimpanzé selvagem, que lembram os montes de pedras humanos, além de dados de 17 locais de pesquisas de chimpanzés de médio a longo prazo, a amostra de mais 34 trogloditas, pancomunidades, encontramos 4 populações da África Ocidental, onde os chimpanzés habitualmente batem e jogam pedra contra árvores, ou as jogam em cavidades de árvore, resultando em acúmulos de pedras visíveis nestes locais. Isso representa o primeiro registro de observações repetidas de chimpanzés
individuais, exibindo o uso de ferramentas de pedra para o propósito de diferente de forrageamento extrativo, no que parecem ser árvores alvo. A exibição comportamental ritualizada e a coleção de artefatos em locais específicos, observados em arremessos e cumulativo de pedras de chimpanzés, pode ter implicações para inferências que podem ser extraídas do conjunto arqueológico de pedras e as origens de locais rituais. Introduções ou introdução. Tanto nas sociedades humanas contemporâneas quanto nas antigas, as pilhas de pedras são frequentemente utilizadas para marcar cavidades naturais da paisagem, para armazenar alimentos, bem como caminhos e lugares importantes. Pode ter um significado mais simbólico para sepultamentos, contagem cerimonial, estabelecimentos de santuários. Através da arqueologia, análise de conjuntos de pedras nos forneceram informações como as habilidades tecnológicas e cognitivas dos hominídeos ancestrais. Portanto, é notável que o uso de ferramenta de pedra também tenha sido observado em populações selvagens de primatas não humanos, incluindo chimpanzés, um dos nossos parentes vivos mais próximos. A arqueologia de primatas surgiu, portanto, com um novo campo de estudo, onde as evidências arqueológicas de primatas não humanos podem ser comparadas à nossa. Quaisquer semelhanças podem não apenas desafiar, mas também iluminar as interpretações das acumulações de pedras na pré-história humana. Junto com chimpanzés, macacos pregos barbudos do Brasil e macaco de cauda longa da Tailândia também são conhecidos por usar martelos de pedra para abrir alimentos envoltos por uma concha externa. O uso de ferramentas de pedra em um contexto de forrageamento extrativo fornece aos indivíduos um benefício imediatamente observável, ao contrário de outras formas de uso de ferramentas de pedra, observadas em primatas não humanos, como arremesso de pedras. O arremesso de pedras foi descrito pela primeira vez por Godal, que documentou arremesso de paus e pedras por chimpanzés machos durante exibições agonísticas, e mais tarde foi descrito para outros primatas não humanos, particularmente macacos japoneses cativos, babuínos selvagens e capuchinhos. Capuchinhos barbudos também foram documentados para bater pedras da natureza, presumivelmente para dissuadir predadores. E as fêmeas desta mesma espécie foram observadas para atirar pedras durante contextos de namoro. No entanto, exemplos anteriores de primatas não humanos jogando pedras na natureza foram limitados a um único grupo, ou observações anedóticas, como tal atirar pedras e bater não foi descrito como um comportamento habitual de qualquer espécie primata. Não humano, o manuseio de pedra, no entanto, é uma tradição comportamental encontrada exclusivamente entre os macacos japoneses e tem sido observada em vários grupos. Embora o manuseio dessas ferramentas, usando pedras para poder fazer acúmulo de pedras rituais, é o que os cientistas acreditam. E que a gente pode ver, e vamos ver nas fotos que eu vou deixar aqui no nosso vídeo. Em um esforço para superar essa limitação, amostramos um grande número de grupos de chimpanzés não estudados ou desabituados em toda a área de distribuição da espécie. Como parte do programa pan-africano, o chimpanzé cultivado Doravante Pan-AF, para estudar a influência de condições ecológicas sobre a variação espacial, observada em comportamentos de uso de ferramentas e padrões culturais inferidas em cada centro de pesquisa da PAN-AF, em um amplo aspecto de métodos de amostragem não invasivos,
foi aplicado um período de 14 a 17 meses. De acordo com o protocolo padrão, aqui apresentamos a primeira evidência de um comportamento de uso de ferramentas de pedra de chimpanzé, anteriormente não documentado, decorrente de coleta de dados do PAN-AF. Resultados. Antes do nosso estudo, houve relatos e anedotas de chimpanzé selvagem jogando ou batendo pedras na Libéria, Guiné-Bissau. Além das observações ocasionais de chimpanzés habituados jogando pedras e outros objetos durante exibições de ameaças masculinas, as primeiras observações diretas do comportamento e arremesso de pedras e associação na presença de pedras acumulativas em árvores, doravante e arremesso de pedras acumuladas, foram registradas por armadilhas fotográficas em 24 de março de 2011. No sítio da Pesquisa Temporária de Sangaré de PAN-AF, na Guiné, após observação, procedimentos adicionais de coleta de dados específicos para esse comportamento foram incorporados no protocolo PAN-AF e administrados todos os TRSS em toda a África para garantir dados comparáveis entre os locais de pesquisa. Comportamento acumulativo de arremesso de pedras. 31 TRSS localizados dentro da faixa Pantoglodites ou chimpanzé foram amostrados entre 2011 a 2015 por um período de 14 a 17 meses. Outros 3 TRSS estavam em andamento e estudados por menos 14 meses. Para um total de 34. Encontramos várias árvores ocas ou contrafortes exibindo sinais claros de desgastes com acúmulo de rochas em sua base dentro da árvore, usando armadilhas de vídeo remotas. Posteriormente, filmamos chimpanzés em cada um desses 4 TRSS. Se aproximamos de árvores focais com uma pedra na mão, ou pegando uma pedra na base ou de centro de cavidades ocas de árvore, estão procedendo de jogá-la. N é igual a 64 eventos totais de arremesso de pedras. Observamos 3 variantes particulares de comportamento. A pedra foi atirada na árvore enquanto o chimpanzé segurava bang no jogado na árvore oca ou um suco oco, grandes raízes de contraforte. Os indivíduos observados nas filmagens da armadilha fotográfica eram principalmente machos adultos, mas também observamos uma fêmea adulta e um jovem exibindo comportamento comum a todas as observações acumulativas de arremesso de pedras exibidas em adultos. N é igual a 63. Foi a localização de buzina, em particular, fase de a qual foi observada esse elemento. Os chimpanzés acumularam pedras de forma ritualística, como os índios fazem, como os neandertais já fizeram. Se você gosta do nosso trabalho, deixa seu like, curta, compartilhe. Um grande abraço a todos. Tamo junto, galera. Tudo de bom.
Oh, my God.